E olha só, hoje a comida, todos esses alimentos que a Celestinha está comendo, eu, o Hugo e o Delícia! Tiago, Uma delícia! eles estão comendo o quê? O chefe Raimundo vai falar um pouquinho. Tá aqui, ó, segurando aqui até. Vamos falar aqui do lado da minha assessora? Vamos aqui da Estelinha? Ô, chefe Raimundo, boa noite para você. Tudo bem, padre? Prazer, seja muito bem-vindo aqui no Prazer é programa meu Tamo estar aqui Junto. com vocês. Conta um pouquinho, assim, rapidinho. Então, esse aqui que nós estamos experimentando, como é que chama esse aqui? Esse aqui é um creme de avelã Creme com de avelã. chocolate ao leite, É. creme de leite e umas frutinhas Que vermelhas. gostoso, maravilha. E esses daqui, por exemplo, esses aqui já são ingredientes. Isso, aqui a gente dá um passeio por o mundo. Apesar de ser uma cozinha contemporânea, Sim. a gente começa com oriental, China, China. um ceviche, Peru. Peru. Aí aqui a gente tem Bahia, Olha que vamos para o gostoso. Brasil, coração do Brasil. Sim. E aqui o nosso sertãozão, que é Ah, um que risotinho gostoso. Que delícia. Isso de aqui carne que é seca. uma sobremesa Esse é também? uma sobremesa, isso é um creme de abacaxi. Que bacana. Então é o nosso chefe Raimundo, que nós temos em todas as partes do Brasil aí, podemos achar vocês agora, né? É ou não é? Sim, opa. Tá vendo? Show de bola. E mostra aqui a nossa querida. Olha aqui, ó. Sete restaurantes e mostra aqui a Estelinha para o Brasil também aqui, ó. Lejades. Lejades, tá? Lejades. Restaurante Lejades, não tem para ninguém, não. Muito bem. Quem é que vai cantar?